acabamos de assistir um pouquinho da cidade de Esmirna. Vamos agora conhecer a história de vida do Wagner. Eu nasci em São Francisco do Sul e com 1 ano de idade eu vim morar em Joinville. Lembro-me dos dias difíceis da minha família, onde minha mãe estava chorando e orando para prover o sustento na nossa casa. Lembro-me da separação dos meus pais, das brigas e de alguns momentos difíceis que passamos. A minha mãe é uma mulher de Deus, ela pregava em grupos caseiros, ela limpava a igreja e até me levava junto, né, para arrastar os bancos. Participava da escola dominical. Em minha adolescência, eu lembro que eu cresci com um desejo muito forte de crescer logo, de me tornar maduro, de crescer e ser diferente. Talvez devido à separação dos meus pais, que me levou a querer ser uma pessoa independente, né? Não precisar da minha mãe, mas ter o meu próprio sustento. E isso sempre eu procurava fazer em cada tarefa que eu ia fazer, realizar, porque eu sabia que um dia uma oportunidade iria surgir. Eu lembro-me de alguns momentos onde eu tentava ocupar a minha mente, ocupar o meu coração com algumas coisas, sair com meus amigos, caçar passarinho, jogar bola, e para que pudesse desenvolver algo dentro de mim, mas mesmo assim eu olhava para dentro de mim e ainda me sentia inferior às pessoas. Apelidos era uma coisa que eu pessoalmente eu não gostava. Por quê? Porque isso me machucava muito. Bom, na minha juventude eu queria ser como meus amigos, né? Ter uma moral elevada, queria aparentar para as pessoas aquilo que, né, talvez eu não era. E isso fez com que eu andasse mais com eles, eu começava a ir em festas, eu começava a me embebedar, eu começava a aprontar e achava isso divertido. E isso fazia com que eu aparentasse algo para as pessoas, onde eu era uma pessoa boa, onde eu aparentava algo bom para as pessoas. Mas quando eu chegava em casa, eu sentia um profundo vazio, uma profunda angústia dentro de mim, aonde eu começava a chorar. Eu chorava quase todos os dias e eu achava que a minha vida ia ser constante nessa rotina de angústia e de sofrimento dentro de mim. Mas graças a Deus, né, que você não ficou nessa angústia eternamente, né? Você realmente foi restaurado pelo amor de Jesus. E eu quero saber quem que é o Wagner hoje. Bom, Ismael, o Wagner hoje é uma pessoa que eu me encontro restaurado por Deus, né? Não talvez totalmente, né? Em algumas áreas a gente acredita que sempre precisa de uma restauração de Deus, de um agir de Deus, mas sou uma pessoa muito feliz. Me encontro muito feliz, eu não sinto mais aquela angústia que eu sentia anteriormente, todo dia. Não, hoje eu posso estar sozinho na minha casa, às vezes minha esposa está trabalhando em alguma coisa, mas eu me sinto uma pessoa feliz, com a presença de Deus, com a presença do Espírito Santo em meu coração. Sou uma pessoa grata a Deus pelo que Deus tem feito na minha vida, me proporcionado viver, pelas pessoas que Ele colocou na minha vida, né? Tanto aquelas pessoas que um dia passaram na minha vida, mas que deixaram marcas boas, como aquelas pessoas que me acompanham, que estão comigo diariamente. Então, eu sou muito feliz. Sou uma pessoa que hoje eu sei o que eu quero, eu sei onde eu quero chegar. Então, Deus, Ele tem feito muita, me dado muita alegria, me proporcionado muita alegria em minha vida. E o aceitar Jesus Cristo na sua vida foi bem diferente, né? Nos Sim. conta como é que foi. Sim. É, foi diferente porque, assim, geralmente o pessoal aceita Jesus na igreja, né? Alguém ouve o apelo de alguém que está lá pregando, ministrando, e vai lá e aceita Jesus. Comigo foi diferente por quê? Porque foi assim, começou num colégio. Eu ia no colégio, comecei a estar com algumas pessoas que eram de Deus, eram fiéis a Deus, eram tementes a Deus. E eram pessoas felizes, e expressavam essa alegria para mim. E isso começou a me marcar, porque eu era uma pessoa cheia de angústia, né, como tinha falado anteriormente, e isso começou a me contagiar. Sempre pessoas alegres falando de Deus para mim, e eu sempre me sentia bem perto dessas pessoas. Só que um dia, uma dessas pessoas chegou triste no colégio. E eu achei estranho. E como a pessoa sentava atrás de mim, ela falou para o seu amigo assim, que sua irmã teve um sonho, e que essa pessoa tinha morrido. Uhum. E eu pensei, meu Deus, uma pessoa tão alegre vai morrer? E eu fiquei com aquilo no meu coração. Eu fui para casa com esse pensamento, dizer, meu Deus, por que uma pessoa de Deus vai morrer? Porque eu acreditava muito em sonhos, principalmente quando são pessoas de Deus, né? Uhum. Quando eu cheguei em casa e falei para minha mãe, mãe, eu tô com vontade de rezar. Eu falei, né? Uhum. Rezar dela. Não, filha, orar. Então vai lá e ora. Uhum. Onde eu fui lá, orei e disse, Deus, ó, se o Senhor
guardar a vida dessa pessoa, eu entrego a minha vida para o Senhor. Onde diz, Deus, eu prometo que eu serei fiel ao Senhor, eu dedicarei ao Senhor a minha vida de coração, né? Foi assim que eu entreguei a minha vida para Jesus. Porque realmente ela não chegou a morrer daí? Não chegou, foi algo que Deus sonhou, mas com um intuito, né, que eu acredito, de alcançar a minha vida. E como é que você conheceu a sua esposa, Gisele? Bom, a minha esposa, né, a minha adorável esposa, né, linda, maravilhosa, até a gente tem o apelido, né, de lindo e linda. Coisa linda! Mas assim, eu sempre fui uma pessoa reservada. Então, ela foi minha única namorada, a única pessoa, né, que eu me relacionei mesmo, né? Sou grato a Deus por isso. Mas eu sempre buscava a Deus uma pessoa, né, que tivesse um caráter íntegro em Deus, que amasse a Deus, né? E onde eu comecei a orar, daí daqui a pouco Deus parece que abriu, foi começando a abrir os meus olhos na igreja. Comecei a olhar a minha esposa Gisele com um olhar diferente, pensei, meu, essa menina é de Deus, né? Até dizia, poxa, bem que ela podia ser uma mulher de Deus na minha vida, né? Pra mim. Então surgiu esse desejo, daí eu fui percebendo que o desejo não era somente em mim, mas era recíproco. Que também Deus começou a despertar algo no coração dela, onde nós começamos a entrar em propósito de oração, apresentar nossa vida diante de Deus, né? Se realmente fosse propósito de Deus na nossa vida, no nosso casamento. Então, onde Deus começou a confirmar, e aí nós nos casamos, e graças a Deus estamos aí com quase 10 anos de casados. E o que que Jesus transformou na sua vida? Bom, ele transformou várias coisas, né, Ismara? E uma das coisas foi que, assim, eu era uma pessoa muito tímida. Então hoje, né, já me deu algumas oportunidades de palestras na empresa, tá lidando com pessoas através de discipulado. Então isso foi me ajudando a desenvolver isso na minha vida. Wagner, e os teus sonhos? Bom, eu tenho um sonho, né, eu e minha esposa temos sonhos atualmente de ser pai, de poder gerar o caráter de Deus, né, como Deus tem ministrado no nosso coração, nos nossos filhos. E outro desejo que a gente tem é de estar no centro da vontade de Deus e poder fazer a vontade de Deus nessa terra, porque a gente acredita que dessa forma Deus vai nos transmitir, vai nos fazer pessoas realizadas em todo o nosso período que a gente viver nessa terra. E o que é o reino de Deus para ti? Bom, o reino de Deus, eu acredito piamente que não é estar numa igreja somente, né? É você viver isso diariamente, é você ver uma pessoa que precisa e você ajudar essa pessoa. Não somente dando uma palavra de ânimo, né? Ou dando um alimento, ou ajudando de alguma forma. Mas é fazendo com que aquela pessoa venha conhecer a Jesus, para experimentar aquilo que um dia eu e minha esposa experimentamos, né? É passar aquilo que a gente procura viver, ler na palavra, aprender com nossos, né, líderes, alguém que está sempre próximo da gente. Eu acredito que o reino de Deus é isso na nossa vida. Wagner, muito obrigado, né, por você ter falado aí da sua vida e dito aquilo que Deus fez na sua vida, que pessoas venham a ser tocadas pelo teu depoimento, teu testemunho. Muito obrigado aí. Eu que agradeço pela oportunidade de estar expressando aquilo que Deus fez na minha vida. Glória a Deus. Deus abençoe. Depoimento de vida precioso. Parabéns, Wagner. Eu queria ler uma palavra que fala com relação ao que o Wagner está vivendo. Lá em 2 Coríntios, capítulo 5. Aliás, eu vou comentar sobre o capítulo 5 inteiro, que ele é bem pequenino. Eu só tenho aqui 21 versículos, né? Ele fala sobre a nossa habitação celestial. E é o que o Wagner quis para a vida dele. Ele quis realmente olhar para os céus, olhar para algo que Deus tem preparado para a vida dele, porque ele entregou a vida para Jesus. Então, logo no comecinho, ele vai falando de como é que é, né, essa nossa vida aqui nessa terra temporária, e um dia Deus tem preparado, né, para nós, é um lugar maravilhoso. Aí um pouquinho mais na frente ele fala que
Se a gente entende isso e realmente vive, a gente vai viver para Cristo. Significa que eu vou pensar em Deus, eu vou pensar em Jesus, Espírito Santo, nas coisas do céu, nas coisas do reino. Eu vou ler a palavra de Deus, eu vou viver para Jesus. Eu vou buscar saber o que, que Jesus se agrada da minha vida. Eu vou tentar modificar, eu vou tentar fazer diferente, porque eu quero agradar Jesus. E um pouquinho mais para frente fala que quem entrega a vida para Jesus é uma nova criatura, uma nova criação, um novo homem, uma nova mulher. Então, se eu entrego a vida para Jesus, algo muda aqui dentro. Isso é demais. E mais para frente ainda, se a gente entender isso, viver isso e se entregar totalmente, o próprio Deus nos coloca como embaixadores de Cristo nessa terra. Significa que nós podemos falar de Jesus porque a gente vai entender melhor. E isso tudo é o reino de Deus. Então, vale a pena, sabe, entregar uma vida para Jesus. Vale a pena entrar no reino de Deus, entender as coisas dos céus. Então, agora, só falta você. Não deixa para amanhã, entregue hoje mesmo a sua vida para Jesus. É simples. Abre o teu coração, a tua mente e diz: Jesus, eu te quero. E busque participar e estar integrado numa família de Deus. Busque estar com pessoas que falam de Jesus. E você vai ver que grandes coisas vão acontecer na sua vida. Oh, que peninha, o programa acabou. Mas semana que vem tem mais. Que Deus te abençoe.